pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Dorton Tutoriais e hoje vai sair esse tutorial completíssimo para você que quer criar o seu efeito portal do Thanos, aquele efeito meio macabro ali, onde ele cai em outra dimensão e você com a sua criatividade vai poder testar e praticar também o seu efeito aí que você vai poder criar. Afinal, foi feito esse efeito para um filme de muito sucesso. O material que eu vou estar utilizando vai estar todo aqui embaixo na descrição para você estar baixando também. Se você quiser deixar comentários aqui e dicas de vídeo, é aceito e já tem comentário de inscrito que eu já estou elaborando para os próximos tutoriais, beleza? Então deixa sua dúvida, o seu comentário, a sua dica de vídeo é sempre bem-vinda para o nosso canal. Então, lógico, vou ter que falar, se você for novo aqui no canal, está vendo esse vídeo pela primeira vez e não for inscrito, aproveita, se inscreva no canal para você estar recebendo todos os nossos vídeos em tempo real e também ative o sininho de notificações para você não ficar de fora de nenhum vídeo, beleza? Então, pessoal, sem mais perda de tempo, vamos embora logo para o nosso tutorial. Bora lá! Então, pessoal, já estou aqui no meu editor de vídeo KineMaster, vou no sinal aqui de mais, selecione a proporção 16:2.9 e aqui a gente já vai em mídia. Só vou lembrar a todos vocês que a imagem que eu vou estar utilizando do castelo com fundo azul, você pode estar utilizando qualquer imagem que você tiver, legal? Essa aqui é uma imagem de exemplo para mostrar para vocês, mas vocês podem baixar que vai estar na descrição também. Essa imagem aqui, tá, pessoal, que a gente vai utilizar. Só que, como vocês estão vendo, ela está com efeito cinemático, tanto a borda de cima preta como embaixo. O que a gente vai fazer com ela aqui? A gente vai selecionar ela, vai ao lado da ferramenta tesoura e vai ampliar ela. Vai tocar bem a tela para a gente dar um zoom bem alto, tá vendo? Bem automático. E vai no Vzinho. E vamos verificar como é que vai ficar esse efeito. Ó. Vai ficar assim. Tá? Quando estiver quase mostrando aqui nesse momento as bordas pretas, seleciona aqui ele, o efeito, ou a imagem, seleciona a imagem, vá aqui na tesoura e seleciona aqui posição final, amplie também e deixa assim, ó, tá? Desse jeito, vai no Vzinho e ele vai ficar assim, ó, apresentando em câmera lenta e se aproximando do castelo, legal? É esse que você, isso que você tem que fazer, selecionar ao lado da ferramenta tesoura, posição inicial, dá um pequeno zoom, e na posição final também, e não acione o sinal de igual, legal? Trazer uma outra imagem dela para cá para o lado, indo em camada e mídia, ela já veio para cá ao lado, ó, tá vendo? Agora a gente vai ampliar essa camada, que a gente vai começar a criar o efeito nela. Mesma coisa, para a gente tirar a borda superior e a inferior preta, selecione a imagem, ao lado da ferramenta tesoura, vamos dar um pequeno zoom. Só que agora a gente vai agir diferente. A gente vai aqui no sinal de igual. E só assim vai ficar gravado, ó, indo no Vzinho, lógico. Vai ficar gravado e a imagem não vai se mexer. Ela vai ficar parada, que é o que a gente vai utilizar para criar o efeito. Aqui, um efeito de transição que eu já vou adicionar para vocês. Selecione ele e já vai aparecer aqui, ó. Efeito de transição. Você vai procurar aqui, ó, aqui embaixo. Vamos procurar juntos. Olha aqui. Se eu não me engano, é a penúltima ou a última, tá legal? Transições clássicas, é a penúltima, pessoal, transições clássicas, ó. E você vai usar a mixagem, que vai dar aquele desfoque meio que distorcendo a imagem. Você pode deixar em 1,5 segundo mesmo, foi o que eu deixei. E feito isso aqui no início, aqui, ó, coloque no início dessa timeline que eu tô colocando aqui. Agora você vai trazer o vídeo que você gravou para cá. Camada mídia, é esse que eu gravei, ó, já está aqui, vocês estão vendo, vou ter que dar uma cortada nele, porque ele, ó, ele é a partir do momento que eu estiver saindo, tá, é aqui, vou cortar esse início que não vou usar, corto, então a partir de agora aqui, ó, vou assistir um pedaço, aqui posso cortar de novo, pronto, agora eu vou arrastar para o início aqui, ó. Ele vai começar com a imagem do castelo, depois vai vir eu aparecendo, legal? É isso que é o ideal, é isso que a gente tem que fazer. Seleciono ele e vou assistir, ó. É isso aí que eu quero. Apareço ali na imagem. Você vai olhar para o lado, olhar para o outro.
Vamos aumentar aqui a imagem para acompanhar o vídeo também. Olha, selecionando em cima, estou acompanhando o vídeo. E após fazer esse movimento que vocês estão vendo, virou, fiquei de frente agora para a tela e me afasto e quase encostando no TNT ali, vocês podem ver, ó, ali vai acabar o vídeo, praticamente ali. E aí o que você vai fazer? Seleciona aqui um pouquinho à frente para ver se isso mesmo é. Seleciona aqui então a timeline onde eu gravei o vídeo com o TNT, tesoura a parar à direita do indicador de reprodução. E lá em cima vocês não precisam nem apagar, a gente vai utilizar esse pedaço mesmo. Vamos agora ativar o chroma key? Então vamos agora ativar o chroma key nele. Seleciona ele, vamos procurar chroma key, ative. A cor azul já vai aparecer no automático, por isso que é importante você estar utilizando roupas que não sejam da cor azul, caso você crie o seu chroma key atrás com formato azul. Você pode usar também a cor verde com chroma key. Mas se você utilizar o chroma key verde, o tecido de cor verde ou uma parede verde, não use a roupa verde, tá legal? Para não dar conflito na hora de você criar o seu efeito. Então vamos mexer aqui, eu vou colocar em 39, que é o que eu coloquei na edição da prévia, ou até 40, 38, quase 39, 38 tá bom. E embaixo eu deixei 52. Olha aqui, ó. Cheguei ao que eu queria, tá? Agora você pode selecionar a timeline aqui, ó, e aumentar, que é o que eu vou fazer. Selecionar e colocar bem assim, bem centralizado aqui no meio, tá? Agora, pessoal, um detalhe: vá aqui no Vzinho e vamos, lógico, assistir para ver se é isso mesmo. Ficou legal, né? Da hora. Caso apareça ali, tá vendo, em volta, umas bordas um pouco, tipo uma sombra, seleciona aqui o chroma key. Vai aqui, ó, chroma key, e vai em detalhar curva. Você vai colocar um pouco para baixo, não muito, do jeito que eu estou colocando aqui, só um pouco, que ele vai tirar aquele contorno que está em volta, tá bom? E aí vai ficar melhor a nossa imagem lá, tá vendo? Fica bem perfeita, né? E para agora a gente melhorar a nossa edição, é bem fácil de fazer, você pode criar de boa. A gente vai agora colocar aqui o efeito, selecionando a imagem, aproximar a animação, desvanecer. Você pode colocar em 1,5 segundo, ó, que é o que eu coloquei. E no final dele a gente vai colocar também, seleciona o vídeo, afastar a animação, desvanecer 1,5 segundo. Você vai colocar do jeito que eu fiz aqui. Caso você agora pegou todo o sistema, pegou tudo, deu uma olhada para ver como é que vai ficar o vídeo. É isso mesmo que eu quero, tá vendo? Então agora a gente vai fazer o seguinte: vamos trazer para cá o efeito do portal que está com o efeito chroma key. Pode ser nesse início aqui, ó, praticamente no início aqui da timeline. Eu vou em camada, vou em mídia, e o efeito do Thanos portal está aqui. A gente vai selecionar ele e vai aumentar colocando do tamanho da tela. Pode colocar aqui do lado da ferramenta tesoura, ó. Vem aqui ao lado da ferramenta tesoura, coloca em tela cheia. A gente vai ativar o chroma key. Vá no Vzinho. Agora tu seleciona aqui o efeito Thanos portal, procura chroma key e vamos ativar. Já vai estar com fundo verde, ó. E a gente só vai agora assistir para ver a hora que vai aparecer, olha lá, o portal, e eu apareço. Vocês podem ver que eu sumi. Seleciono o portal, pessoal. Vou nos três pontinhos e enviar para trás. Olha lá que legal. Já mostrou ali eu aparecendo à frente do portal, ó. O portal se abre, eu apareço. Só que aqui a gente vai arrastar um pouquinho, pequeno aqui, um pouquinho para trás só, para dar tempo do portal abrir bem, ó. O portal vai abrir. O ideal seria ele abrir bem. Aí então arrasto de novo aqui, ó, aqui embaixo, para dar tempo do portal abrir. Aí você assiste, ó, o portal vai abrir. Eu apareci, legal. Seleciona aqui também, ó, o chroma key, para não criar aquele fundo verde ali. Seleciona aqui o chroma key, vai em detalhar curva e mesma coisa, você vai botar para baixo, que vai tirar o fundo verde, vai criar um efeito muito mais, muito melhor. Olha lá, tá bom? E aí você assiste até o final. Então é isso mesmo que eu quero. E agora você vai poder criar esse portal no final, selecionando ele, três pontinhos. Você vai duplicar ele.
tá? Selecionando ele, arrasta. Ele já está com as configurações salvas, então é só você arrastar para o final do vídeo, quase. Onde a gente vai praticamente sair do portal, legal? Aqui. Acompanhando o final do vídeo, tá? Pronto. A gente vai depois, vai no finalzinho, colocar o efeito sonoro, que é o efeito para a gente colocar no portal. Olha aí. E aí, para a gente assistir como vai ficar, tá sem áudio ainda. Aparece ali o Dorton, sai do portal, legal, olha, ainda está sem o áudio, e aí você faz a observação do todo em volta de você, como se estivesse observando o castelo e tal, o que tem em volta ali também, você volta à posição inicial, o portal vai aparecer, e aqui está a dica, seleciona aqui o portal, vai nos três pontinhos e enviar para trás, ó. Tá, o portal também, esse que a gente duplicou, aí ele vai abrir, ó, já estou posicionado ali, eu vou recuar e vou sumir junto, ó. Tá certo? Agora aqui você tem que dar uma ajustada no portal, traz ele aqui para trás, pouquinha coisa, aqui a gente trouxe ele um pouquinho para frente, aqui no final a gente vai trazer um pouco para trás, tá legal? Ele vai ficar assim, ó. Só você arrastar, abre o portal, se posicionei para entrar e depois eu vou e sumo, beleza? Arrasto de novo o portal para trás e assisto o final, para se encaixar direitinho. Abri o portal, me posicionei, eu vou sumir e o portal vai se fechar, legal? E continua ali o castelo mostrando porque eu não cortei. Agora, para adicionar os efeitos sonoros especiais, quando abre o portal, ó, vou deixar na descrição, vou aqui em áudio. Esse é do portal. Vou adicionar aqui. Ele vai ficar assim, ó. Legal, né? Vou selecionar ele, agora é só ir nos três pontinhos e duplicar. E vou arrastar ele lá para o final, acompanhando também o portal que vai se fechar, ó. Só arrastar, acompanhar lá em cima, tá vendo? O portal tá lá em cima, é só acompanhar direitinho que vai ficar um em cima do outro, ó, tá vendo aqui? E é só a gente assistir o finalzinho com o efeito sonoro. Da hora, né? E agora, se você quiser colocar um áudio um pouco mais para deixar um suspense maior no vídeo, nesse trailer, nesse filme, é só você agora em áudio escolher a música que você quiser. E o efeito é esse aqui, ó, o efeito sonoro que eu deixei mal assombrado, tá, pessoal? Selecionar o sinal de mais, no início ele está sem áudio, eu cortei aqui, ó. Seleciono ele aqui, vou aqui embaixo, aparar, separar, aparar à esquerda do indicador de reprodução, vou no Vzinho e vou arrastar até o início do vídeo. E vou agora assistir para ver se realmente ficou do jeito que a gente editou. Vamos lá? Olha aí. Então, galera, hoje o nosso vídeo foi esse. Eu espero que todos vocês tenham gostado. Se já gostou, deixa aquele joinha. Todos já sabem, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês. Boas edições e, lógico, até o nosso próximo vídeo. Valeu!